Olá, gente. Mais uma vez estou aqui para apresentar o meu trabalho, né? Que o meu tema hoje estou trabalhando a cerâmica Quiriri. A cerâmica Quiriri, ela é de grande importância aqui para o nosso povo, para a nossa comunidade. Todos os objetos que a gente trabalha, que a gente faz, são de grande importância, de várias utilidades, né? Principalmente o pote que a gente utiliza para colocar água, colocar as bebidas nos festejos tradicionais, como o nosso bureiê. A panela, a gente sabe que é a panela de barro, são feitos, todos os objetos que é feito do barro, são todos feitos da matéria natural, da matéria-prima, né? Tirado da própria natureza, sem a gente utilizar nenhum tipo de química, né? Já falando da outro tipo de cerâmica, que dos não indígenas, ela é utilizada várias químicas. Já a gente trabalha com o natural, tirado da própria natureza. Como o barro, ele não serve, e nem o tauá, eles dois não servem apenas para fazer pintura, nem fazer objetos, mas também serve como medicamento. O barro serve para colocar na testa da pessoa, no sovaco, quando a pessoa está com febre. A mesma coisa do tauá também, ele serve para diarreia, quando a pessoa está com diarreia, desmancha um pouco na água fria e toma. Então, a cerâmica, ela é uma coisa de grande importância, que já vem sendo utilizada já desde os nossos antepassados, né? Dos nossos avós, nossos tataravós, que como nós indígenas somos os primeiros habitantes dessa terra chamada Brasil, a gente já vinha utilizando o material da cerâmica, a matéria-prima, que antigamente a gente não tinha objeto como panelas, e hoje a gente tem. Que mesmo que a gente tenha nossas panelas, né, de alumínio, mas é uma das coisas que a gente nunca tem e devemos esquecer, né? É os nossos objetos, nossas cerâmicas, que já vêm, são coisas pré-históricas, que já vêm dos nossos ancestrais, deixado pelos nossos tataravós. Então, por mais que a gente hoje estamos civilizados, mas é uma das coisas em que a gente temos que conservar e que hoje são de grande importância, né? E deixando aqui o meu muito obrigado a cada um de vocês. E bora é do Puó.